Fala aí, rapaziadinha do canal, tudo bom com vocês, manos, rapaziada? Hoje, como vocês podem ver aí no título, eu tô com uma build totalmente diferente aqui usando a fruta Blizzard, né? Que me pediram pra caçar 1 hora de Blizzard, então estamos aqui em 19h35, 7h35 no caso. Quando for umas 8h35 eu paro de caçar, tá? Então antes de tudo, já vai deixando o seu likezão e se inscrevendo no canal. Assiste o vídeo até o final, tá, rapaziada? Porque o vídeo não é tão longo, sabe? E eu recomendo você assistir porque vai ficar bem maneirinho. E vamos ver quanto de balde eu vou conseguir. Atualmente estou aqui com 24,01. Vamos daqui até lá para ver quanto de balde a gente vai conseguir. Eu vou pegar só as melhores partes, os melhores momentos para vocês, para o vídeo não ficar muito longo. E rapaziada, entra no meu server do Discord que vai estar rolando uns sorteios lá, tá? Amanhã mesmo eu vou fazer o sorteio de uma conta nível máximo, que eu vou estar mostrando ela para vocês daqui a pouco. Então já deixa o like, se inscreve no canal e só vamos pro vídeo.
Rapaziadinha, esse foi o vídeo, tá? Rapaziada, não foi aquele vídeo longo e tal, mas deu pra dar uma caçadazinha assim de balde, rapaziada. Terminamos aqui com 24,16, caçamos 150k de balde. Dava pra ter caçado mais? Dava, né, rapaziada? Mas eu vou explicar aqui pra vocês. Pra não ficar muita enrolação no vídeo, eu fiquei trocando de servidor e eu parava a gravação. Aí deixava pausado, mas a maioria das vezes, tropa, ou os caras que tava, ou corria, ou não achava, sabe? Nível máximo. Por isso que eu gosto mais de caçar no CIA 3. Mas é isso. Esse foi o vídeo, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Entrei no meu server do Discord para estar participando do sorteio da conta e de outros sorteios que poderão acontecer aí futuramente, né, rapaziada? E aí, se você chegou aqui, eu agradeço demais a vocês. Você chegou até aqui. Forte abraço e até o próximo.